começou 2022! Yeah! Vamos começar o ano fazendo aquele vídeo sobre as mensagens do fim de ano. Essa é a segunda vez que eu faço uma página para as pessoas colocarem a mensagem que elas quiserem para me mandar e sem precisar se identificar, ou seja, a pessoa pode mandar o que ela quiser, o que ela gostaria de dizer. E eu não vou saber quem é, provavelmente, se a pessoa não disser, né? E isso libera um pouco as pessoas para falar o que elas querem. Então, eu vou ler todas as mensagens agora, foram muitas, eu não sei quanto tempo vai ficar esse vídeo, então eu pretendo fazer tudo de uma vez. E eu devo ter deletado só umas 5, 6 mensagens que eram de coisas nada a ver mesmo. Não eram mensagens, eram spam. Então, o resto tá tudo aqui, as mensagens positivas e negativas. E eu vou ler e responder cada uma delas. Caso você tenha perdido, não sabia que eu tinha feito essa página, então eu faço isso todo ano agora. E eu avisei em todas as minhas redes sociais, então se você não me segue em nenhuma rede social, você perdeu. Então me siga, procurei Daiane Schultz em algum lugar, Twitter, Facebook, Instagram e aqui no YouTube, e eu posto sempre que tem essa oportunidade, então vai lá e me siga. Ainda bem que eu marquei onde que começam as mensagens de 2021, porque tem muita mensagem aqui, no total já tem 165, considerando 2020 e 2021. Então, deve ter sido umas 90 de 2021. Vamos começar. Te conheci há pouco tempo. Você me ajudou bastante a conhecer a Fendo. Eu não sabia que a Fendo era tão forte no Brasil. Parece que eu me achei de novo com essa galera. Nos últimos anos eu venho passado por muitos momentos que eu não achava nada que me ocupava, minha mente, de pensamentos ruins. E você me ajudou, nem que seja um pouco, você me ajudou e você merece muito mais. Então, obrigada e eu espero poder te entreter, assim, tirar essas ideias negativas de você. Mas se você precisar conversar alguma coisa também, pode me chamar à vontade. E que bom que eu fiz você se juntar mais com a galera e conhecer novos amigos. A Fendon tá aí pra isso mesmo. Faça, por favor, faça a pose do Quiller King. Lutz. Então, quando eu li isso a primeira vez, eu pensei que estaria falando She's a Quiller Queen. Mas, enfim, não. Como é pose, eu pensei, deve ser alguma coisa de Jojo. É uma referência de Jojo. Então. E a pose é mais ou menos assim. Um braço pra frente e o fazendo com os dois dedinhos daqui pra cima, que não vai aparecer muito. E esse braço pra trás. E aí você enverga aqui. Alguma coisa do tipo. É um pouco complicado juntar esse braço. Eu não consigo juntar cotovelo com outro cotovelo. Mas eu tentei. Espero que seja o suficiente pra você. Gosto do seu canal. É isso. Obrigada. Você é uma pessoa que transmite muito amor em sua voz. O carinho com que você faz as artes e também se torna especiais. Continua assim, você faz a diferença nesse mundo frio. Que bom, eu sou fofo, né? Eu faço o possível. Quando te conheci, tinha um amor platônico por você. Hoje, eu às vezes ainda tenho. Eu te amo e te respeito muito. Obrigada. Eu até tenho um pouco de problema com isso. Muita gente é apaixonada por mim. Mas, então, gente, eu não sou solteiro. Então, só vai ficar nisso mesmo. Um amor platônico. Então, é a vida. Ok, próximo. Eu só gostaria de dizer que eu adoro seus vídeos, você é uma pessoa muito boa e gentil, e você é a melhor fã do mundo todo. E por favor, continue sendo essa pessoa incrível que você é, e eu só posso te agradecer agora. Assinado, João Vitor da Silva Caldeira. eu sei quem é que escreveu, então, mas tudo bem, obrigada por sua mensagem. E que bom que você gosta do canal.
Então, a próxima mensagem é me mandando tomar no cu. E. Ok, é um pouco bem diferente do resto, não é? Mas tá. Forever Alone é meio solitário. Quando conheci seu canal, pensei que ia conseguir uma amiga, mas estava errado. Fiquei bem triste com sua atitude quando entrei em contato. Infelizmente as pessoas não são como a gente quer. Eu não sei quem você foi, eu não faço a menor ideia, mas você pode mandar mensagem um dia que eu não estou muito a fim de conversar. Ou você pode me mandar uma mensagem que eu não gostei ou não entendi o que quis dizer. Então, tem algumas pessoas que a gente tem que apreciar com determinada distância. Quanto mais perto você chega, menos você vai gostar. Então, talvez seja aí o ponto que você deva gostar, né, do meu conteúdo. Só até determinado ponto. Porque não tem como agradar todo mundo. Eu não sei quem foi, então desculpa aí se eu fiz alguma coisa errada, mas. Eu não lembro. Você já teve outras contas? E sim, o que tinha postado nelas? As minhas contas sempre foram Daiane Schultz e Daiane. Eu tenho um nome bem único e eu sempre usei esses nomes. Eu não tenho nenhuma outra conta diferente. Qual rede social você menos gosta e por quê? Provavelmente o Facebook. Eu só uso o Facebook porque eu preciso manter contato com algumas pessoas. Geralmente eu uso o chat e o grupo, né? As páginas e tal. Mas como rede social, eu acho o Facebook o pior. Ele é cheio de erros, tem uns filtros totalmente bagunçados, não funciona nada. Então, o Facebook já foi melhor, mas nunca foi meu preferido. E eu acho que hoje ele é um dos que eu detesto mesmo, assim. Mas eu tenho que estar lá, eu tô lá porque eu tenho que estar. O que você assiste? Que tipo de conteúdo te agrada? Eu gosto muito de conteúdo furry, né? Então, se tiver um bichinho fofinho, é bem provável que eu queira ver. Mas eu também gosto muito de dramas. Geralmente quando tem algum personagem um pouco fora do padrão, alguma coisa assim. Este ano eu já assisti um filme e esse filme é bem legal. Ele é de 1998 e ele se passa nos anos 50. Dois adolescentes que são transportados para os anos 50 dentro de uma série de TV. Não tem nada furry, é bem aleatório, mas eu achei uma crítica social, achei legal e o filme é praticamente preto e branco e tem muita coisa sobre arte. Eu achei muito bom o filme. Então, meu gosto pode mudar, sim. Já aconteceu alguma treta com você no DeviantArt? Artistas favoritos? No DeviantArt é um site de galeria de arte. Eu tô lá mais de 10 anos. E nunca rolou algo muito grande. Não me recordo de nada assim especial. Mas eu me lembro já que tive problemas com grupos e que recusavam meu desenho na galeria. Porque não concordavam com a anatomia do meu personagem. Ah, raposas não vão sentar desse jeito. Ah, não sei o quê. Enfim. E outros falavam que meu desenho não estava acabado porque não tinha sombra. Mas esse tipo de grupo eu saía, né? Deixava minha reclamação e saía, eu ia para outro grupo. Hoje em dia eu nem posto em grupo nenhum porque eu acho, né? Não tem mais esse tempo e nem essa vontade. O Deviant se tornou um site bem chato. Então, é. Feliz 2022! Yay! Te conheci esse ano mesmo e comecei a seguir seu canal porque foi útil para mim todas as dicas e tal. Mas aí comecei a não seguir seu canal por essa causa, porque comecei a gostar disso, gostar de você. Sempre achei seus desenhos lindos, sua força de fofinha. Olha, gostei de escrever isso. É que bom que você pôs isso pra fora, mas como eu disse, não tem como eu me interessar por alguém, porque eu já tenho alguém. Então, eu tenho minha namorada, eu não. Você pode gostar de mim, mas não vai ser recíproco dessa forma. Então, eu espero não te magoar com isso.
Mas se colocar isso para fora já ajudou, isso é ótimo. Inclusive, se alguém quiser dizer isso na minha cara também, pode falar, não tem problema, eu tô acostumado já. Eu sei que eu sou gostoso. Oi, não te conheço muito, mas pelo pouco que sei, você é uma pessoa muito legal. Obrigado por me introduzir na Furfandom. E obrigado. Que bom que você gostou. Seja bem-vindo. Eu faria a loucura de comprar uma passagem aérea para o Espírito Santo, só para dar um abraço no Kyo. Que sucesso para você, coraçãozinho. Eu acho isso muito legal, mas eu não recomendaria. Porque a passagem de avião é um pouco caro e não tem muita coisa atualmente para você fazer aqui. Caso a gente seja amigo, assim, mais próximo, a gente pode até marcar de sair, fazer alguma coisa, mas nessa pandemia é até meio complicado. Porém, como um lugar para conhecer furs não é muito indicado. Viagem, assim, é bem mais fácil você ver um evento que eu vou e ir no evento também, para me ver. Porque acho que vai ser. Vai valer mais a pena o dinheiro que você vai gastar. Uma coruja te entrega esta carta. Você é uma pessoa maravilhosa. Não deixe as palavras duras dos outros ou suas próprias te abalarem. Para mim, você é muito especial. Quem será que escreveu isso? Eu não faço a menor ideia. Não sei se é uma coruja, um raturuja, não sei. Quem será? Como você aprendeu e começou a desenhar? E tem alguma dica para quem vai iniciar agora? Eu não sei como eu comecei, porque eu sempre fui desenhando, é costume mesmo. Mas é uma coisa que eu disse já várias vezes, eu vou dizer de novo. Se você quer desenhar bem, comece desenhando mal. Então, desenhe, não importa, desenhe. Se você não treinar, você não vai conseguir desenhar aquilo que você quer. É mesmo sufocante ficar aí dentro? Isso é uma inspiração para o Kyoki. É um pouco. Eu acredito que a pessoa esteja se referindo a Fursuit. É um pouco sufocante, mas é costume. Não é algo que você não possa se adaptar. Eu acho que a maior inspiração para o Kyoki sou eu mesma. Eu tento fazer o que eu quiser, a representação de mim. Eu não uso uma outra pessoa ou outra ideia para isso. Eu uso eu mesma. Oi, Daiane! Te amo muito! Tudo de bom para você nesse próximo ano! Um beijão! Eu acho que eu sei quem é. Beijo para você também! Vamos ver. Hey yo, meu nome é Tyler e eu gostaria de começar essa mensagem agradecendo você. Quando eu entrei na Fandom lá em 2017, 2018, eu não sabia absolutamente nada. E você e seus vídeos me ajudaram bastante a compreender essa Fandom incrível. Hoje em dia eu sou artista e formeca na Fandom. Então queria deixar meu muito obrigado por ser uma grande inspiração, principalmente para aqueles furs novos na comunidade. Continue sendo essa pessoa incrível que você é, Daiane. Um beijo e um queijo. Então, obrigado. É muito legal ver quando eu consigo ajudar as pessoas assim. E que bom você tá podendo produzir coisas na Fenda, isso é ótimo também. E já que você me deu queijo, eu te dou uma pitaia. Peraí. Aqui. Você é muito fofa. Espero que seu próximo ano seja incrível. Eu espero que sim. Eu tenho boas sensações de que em 2022 a gente vai se recuperar. Vamos ver. Te acho uma fur legal e talentosa. Feliz Natal e Ano Novo. Feliz Natal e Ano Novo pra você. Obrigada. Olá, eu tenho muito que agradecer nos momentos que conversamos juntos no Twitter. Você ajudou bastante minha autoestima e eu fico muito feliz de ter conversado com alguém como você. Eu não tenho tantos amigos. Bem, te considero uma das minhas melhores amigas. Minha conta foi deletada há alguns dias pela minha mãe, logo num dia que eu ganhei um sorteio. E fico bravo só de lembrar. Enfim, obrigado por tudo. Eu sinto muito que sua mãe tenha deletado sua conta. Ainda mais que você ganhou um sorteio. Tenta voltar depois, quando as coisas melhorarem. Talvez você consiga seu prêmio, né? Eu te espero. E que bom que eu consegui te ajudar, mas pelo jeito você tá tendo dificuldades ainda, então se precisar, chama aí.
Eu queria dizer Feliz Natal e Feliz Ano Novo. Muito obrigado por trazer fofura para mim. Feliz 2022 para você também. Ok, vamos lá, mais uma página. Oi, Daiane, eu gostei de furry, mas foi demais esses seus desenhos. Qual dos furries e animais? Queria tanto, tanto abraçar de furries e você também, mas eu gosto de desenhos. Ano que vem vou visitar o hotel no dia de julho. Sou Johanna Bear e Yang, nova furry, abraços. É um pouco complicado e confuso essa mensagem, mas eu acho que você gosta dos desenhos e de furries. Eu não entendi direito se você vai num evento de hotel. Eu acho que foi isso. Bom, então a gente se vê. E beijo. Oi, já jogou Portal? Se sim, o que você mais gosta desse jogo? Se não, você poderia gravar um vídeo de você jogando isso. A recompensa será um bolo 100% real. Não é clickbait. Confia. Para a ciência, o bolo não é uma mentira. This cake is a lie. Eu nunca joguei Portal. Eu já vi um gameplay. Eu acho bem legal. É um jogo bacana. Porém, é um jogo muito esquemático e matemático. E provavelmente, se eu jogar, eu vou ficar encalhado durante muito tempo. Então, não tá na minha lista de prioridades. Tem outros jogos que eu acho que vai ser melhor para eu jogar do que esse. Oi, Daiane, você é muito fofa. Gosto muito dos seus vídeos. Desejo muita paz e amor e carinho para você e todas as pessoas do mundo! Pra que você também, então, né? Oi, Daiane, eu só queria dizer que você indiretamente me ajudou bastante durante esse ano. Você foi praticamente a primeira furry que eu conheci. Logo depois, eu entrei na Fandom. E gosto muito das suas artes e do seu Fursona fofinho. Você já me deu alguns conselhos sobre como evoluir como artista. E gostaria de dizer que esse ano você me ajudou muito a enfrentar minha depressão e minhas crises de ansiedade. Seus desenhos me deixam mais relaxado e seus posts sobre bichos pitai me alegram. Só queria mesmo agradecer por você me ajudar indiretamente a melhorar minha saúde mental. E desejo um incrível fim de ano para você. Para você também, que bom que eu consegui ajudar. Quando a pessoa diz que eu ajudei indiretamente, eu sempre imagino que essa pessoa não me disse exatamente com as palavras o que ela tá passando, mas de certa forma a minha arte, o meu conteúdo expressa alguma mensagem, mesmo que eu não saiba o que esteja acontecendo. A pessoa, né, consegue absorver determinados temas, eu não sei. Mas o importante é que isso te ajudou, espero continuar ajudando mais. Oi, espero que você tenha um ótimo fim de ano e que seu ano tenha sido bom. Não. Nunca desista do que você sonha e que quer. E você animou minha vida e me fez ter alegria em momentos difíceis. Tenho bastante a agradecer a você. Obrigado por tudo. Não pense em desistir. Tenho certeza que você é uma pessoa e um furry forte e valente. Yeah! Eu sou forte! 2021 não foi lá grande coisa, realmente. Eu ainda estou em 2019, pra falar a verdade. Mas eu acho que 2022 vai ser um pouco melhor. A gente tá caminhando. Oi, Daiane. Queria agradecer por ter me apresentado à comunidade Fur, que antes eu não tinha ideia de que existia. Depois disso, você passou a ser uma das minhas inspirações para desenhos, animações e personagens. Quero que você tenha um bom 2022 e espero que você coma muitas pitaias. Beijos, assinado Elisa Fox Super. Beijos então pra você e pitaias pra nós. Yeah! Boas festas, coma umas pitaias por mim. Eu adoraria, mas o supermercado me mandou uma pitaia cortada. Eu detesto que me mandem frutas cortadas. Não, não é bom, gente. Não é bom, é sério. Os mercados cortam a fruta para mostrar que ele tá bem. Mas quando você corta a fruta, você já tá. Você tá estragando a fruta. Eu recebi 3 pitaias que eu comprei dessa forma e eu pedi reembolso porque estavam horríveis. Estavam extremamente maduras, aguadas e manchadas, e, enfim. Não, eu consegui fazer um suco com uma delas, mas o resto já era. Que você continue produzindo esse conteúdo maravilhoso e nunca deixando de ser quem você é. Eu sou teimoso.
Olá, Daiane, queria te agradecer pela felicidade que você me passa vendo seus vídeos. Você é uma ótima pessoa. Bom fim de final de ano e bom final de ano para você. A gente já tá em 2022, então um bom início de ano. Olá, Daiane, quero que você saiba que você foi uma das pessoas que me influenciaram a entrar no Forfendo. Desejo um Feliz Natal para você. Feliz Natal! É, tá um pouquinho tarde. Ah, mas Feliz Páscoa! Adoro seus desenhos, adoro Kyoki e mais. Eu fui os desenhos do Kyoki e Patton. Que bom, eu tento fazer um desenho e a Fursuit ficarem bem parecidas. E eu acho que eu tenho um sucesso com isso aí. Eu sempre quis que o desenho parecesse com a Fursuit e que a Fursuit fosse a representação do meu desenho. Então acho que tá bem equilibrado. Irrita um pouco você ficar postando coisas de política no Twitter, mas adoro seus desenhos. É, então, eu sou artista, eu sou da área da cultura, né? E eu fiz estágio no Instituto Federal e eu fiz faculdade no Instituto Federal e eu estou atualmente ainda fazendo um outro curso no Instituto Federal. Então eu acho que evitar política é um pouco inevitável, porque as coisas agem e, né, influenciam diretamente no arredor que eu estou. Mas eu tento sempre evitar, porque se eu fosse falar mesmo de política, eu falaria todo dia. Mas desculpa, até certas coisas são inevitáveis, tipo o touro de ouro, aquele touro de ouro ridículo que fizeram. E depois uma outra artista foi lá e fez uma vaquinha bem seca representando a fome e colocou na frente da Bolsa dos Valores. Isso sim, isso é ótimo, isso é muito bom. E isso é política, isso é arte. É, não tem como não falar. Mas o que é isso aqui? Esse é grande. Achei 2021 um ano igual a 2020, onde boa parte das pessoas tinham que ficar em casa. Porém, 2021 foi um ano onde fiquei muito estressado por ficar muito tempo em casa. Depois que eu me vacinei e voltei para a escola, se tornou algo muito bom para mim. Mesmo com essa coisa esteja rolando no mundo todo, eu ainda vou tentar realizar meus sonhos e objetivos para que eu consiga ter algo bom na minha vida. 2021 pode ter sido um ano ruim para mim, mas eu tenho fé de que 2022 será um ótimo ano para eu recomeçar. Um ano que chegará coisas que esperamos, um ano para tentar alcançar metas e objetivos. Um ano para manter a esperança e às vezes sinto um pouco de saudade do passado. Sinto saudade dos anos 2017, 18, 19. Anos bons antes dessa coisa acontecer no mundo todo. Nestes anos eu era inocente, não sabia que muita coisa do que hoje. Porém, eu era feliz do que hoje e nem sabia. Na pandemia minha felicidade foi reduzida, mas eu ainda tenho felicidade no meu coração. Passei a maior parte do ano jogando jogos e achei legal. Enfim, era só isso que eu queria comentar. Desejo para todos e feliz 2022. É, realmente, o caso da pandemia é um pouco, digamos assim, estressante para todo mundo, né? Ficar em casa não é fácil, ter aulas online não é fácil. E a gente fica pensando, poxa, em 2018, 2019 era tão legal, mas a gente não tinha percebido. Pois é, talvez se a gente quiser tirar algo de bom, a gente pelo menos talvez tenha prestado mais atenção e percebido que as coisas eram melhores, né? E a gente vai dar mais valor agora, que a gente não tem. Mas talvez a gente volte a ter. Queria dizer que meu aniversário está chegando e dizer que amo muito o conteúdo do seu canal, me ajudou a melhorar meus desenhos e até quero desejar a você um bom fim de ano. E é isso. Toma cuidado, tem muito smoga na internet. Eu não sei o que é um smoga. Tem uma coisa a ver com Among Us? Não. Among Us? Sus? Não sei. E feliz aniversário! Eu não sei se já foi, já passou, já tá vindo, mas feliz aniversário! Oi, eu não sei o que falar, mas tudo bem. Meu sonho era ter uma Fursuit, como todas, é muito difícil de fazer. E eu sou fã de School Dog. E também eu tinha uma capacete de moto como minha Fursuit, entre aspas.
E também é muito caro. Eu tinha medo da minha mãe descobrir. Desenho muito para fazer um fursuit. Então, meu sonho é fazer um fursuit de exemplo, school dog, protogênio, lobo. Então, tchau. Assinado FG, foi, guarda. É, eu entendi que você desenha para conseguir dinheiro para fazer seu fursuit. Isso é ótimo. Mas é school dog, protogênio, é meio complicado. Talvez você deva investir no lobo primeiro. É, talvez você ganhe experiência e tal, mas eu fui pesquisar preço de school. Não era uma school dog, era uma school cat. Mas só o crânio, sem colocar pelo, sem nem nada, era R$ 600. Então é um investimento bem caro. Eu sempre tive muita vontade de fazer um fanart para você, junto da minha fursona, mas tenho muito medo de você não gostar. Te admiro muito e queria dar um desenho como um presente. Feliz Natal e Ano Novo. Você pode fazer o desenho. Você me manda, eu vou olhar e talvez eu goste, talvez não. Você só vai saber se você fizer o desenho e me mandar. Mas provavelmente eu vou gostar. Só bem poucos desenhos eu recebi que eu não gostei, mas eu costumo dizer que eu não gostei por quê. Então, né? Acho seus desenhos fofos, por mais que sejam meio simples. Enfim, espero comprar seu mesh ano que vem para te apoiar. É, eu não sei porque as pessoas têm o costume de relacionar simples com algo que é fácil e com pouco valor, mas na verdade é simples, é complicado e complexo e não é uma coisa que é fácil e nem barata. Mas ok, você pode até olhar e achar que é simples, mas tem todo um estudo atrás disso. Não é fácil deixar as coisas simples do jeito que elas parecem ser. E espero que você possa comprar alguma coisinha para me apoiar. Obrigada. Oi, Daiane Schultz, eu sempre fui seu fã e todos os followers do YouTube e do TikTok. E eu sempre considero a Fur Fan da minha família e espero conhecer você um dia. Mas eu quero desejar um Feliz Natal e um ótimo ano com carinho. Hank Dolph. Abraços, beijos e feliz ano novo, feliz Natal, feliz Páscoa, feliz aniversário. Olá, Daiane. Ano passado estive aqui para te agradecer por ter salvado minhas horas vagas durante a pandemia. Hoje te agradeço novamente, te dou meus parabéns pelo conteúdo tanto no Twitter como no YouTube. Tenha um ótimo Natal, Ano Novo e Feliz 2022. Sucesso para você! Que bom que eu ajudei, obrigado. E a gente vai continuar esse ano. Bem, e aí? E aí? Eu comecei a gostar e me aprofundar mais na comunidade furry por meio do seu canalzinho. Por mais que eu não concordo com suas opiniões políticas, entre outras, eu amo seu conteúdo e seu trabalho. Você me inspirou para voltar a desenhar e tentar continuar com meu sonho de ser uma artista animadora BR. Que bom e é legal que você perceba que a gente não concorda com alguns dos aspectos políticos, mas mesmo assim você consegue separar isso. Eu acho bacana. Mas eu acho que a gente tem que discordar, não temos que concordar com tudo. Por mais que você adore a pessoa, não precisa concordar com tudo que ela ache. E é justamente nessas discordâncias que a gente acaba chegando num resultado diferente, que pode ser até uma coisa melhor. Eu gostei muito de te conhecer esse ano. Você é uma pessoa incrível e apesar das nossas diferenças, eu aprendi que podemos tentar civilizar muita coisa na fandom. Aprendi com você. Obrigado, Daiane. Feliz 2022 e tudo de bom para você. Mais uma pessoa que não concorda comigo e tá tudo bem. Você é um amor de uma pessoa talentosa, carismática, uma flor especial. Desejo todas as coisas boas e para também pitaias. Pitaia, pitaia, pitaia. Cadê a pitaia? Pitaia! Obrigado! Já tive um certo crush em você. Isso provavelmente é óbvio, mas apenas. Então, como eu disse, tudo bem. É, isso acontece. A gente deixa isso pra lá. Espaço, espaço. Eu acho sua fursuit linda, sua voz é fofa! A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pensei dinheiro. Só se quer amar, se quer amar. Eu conheço. Espero ter uma fursuit um dia e se você pudesse, eu te apertava e colocava num pote. Eu não vou caber no pote. Mas
Abraça. Não, não, não aperta muito, porque pode sair alguma coisa. Mas pode abraçar. Apertar um pouquinho só. Howdy! Eu gostaria de falar que você foi uma amiga super ótima para mim e sempre será, Daiane. Você faz parte do meu ano, sem dúvidas. Me deixa feliz quando eu sei que tenho uma amiga fofita igual a você. Você é especial, amiga. Tomara que algum dia eu tope com você e nós possamos conversar. Ai, feliz Natal e feliz Ano Novo, Daiane. Seu ano tenha muita pitaia. Abraço apertado da sua raposinha, amiga sua. E assinado Mike Laposinha. Eu já sabia que era você antes de ter terminado a mensagem. Você é muito fofo. Resume este ano em três palavras. Explique o motivo para cada palavra. Deixa eu ver. Esperança, porque a gente vacinou e pôde sair um pouco de casa, mesmo que tenha certos limites. Então, acho que esperança é uma. Patinete, porque eu tive um acidente com patinete e provavelmente eu não vou andar de patinete nem tão cedo. Eu quebrei a cara. Enfim, eu vou lembrar muito disso. E deixa eu ver. Talvez conformismo. A gente vê cada coisa absurda no dia a dia, mas sei lá, cada vez mais a gente vê algo e fica. Eu já esperava, eu já. Né, isso ia acontecer, eu já tinha certeza. Então, eu acho que conformismo, infelizmente, não deveria ser uma coisa normal, mas a gente tá levando muita coisa que não deveria ser normal como normal, porque a gente tá cansado, muito cansado. O que você acha do. Eu acredito que seja assim que se fale, Renard Quinston. Você já ouviu falar dele antes? Ou alguma música dele? Sim, eu amo as músicas dele. Eu ouço várias playlists dele. Eu adoro esse tipo de. Um glitchcore, speedcore, enfim, um dubstep, meio. Eu gosto muito da música dele. Querida Diane Schultz, eu queria dizer que você é kawaii demais para mim e sempre gostei da cultura furry, mas nunca tive ideia para minha fursona. Mas graças a você, minha fursona vai ser um leão, pois eu tenho cabelo longo e é por isso que eu me identifiquei como leão. Obrigado por me fazer ter ideias e por fazer eu adorar o seu canal, Pitaias. É legal a ideia de leão por causa do cabelo, achei legal. Mas não apresse, criar fursona é com o tempo. A gente vai descobrindo as coisas e vai gostando, vai colocando uma característica aqui e ali. É com o tempo. Bastante sucesso para você ano que vem. Um rostinho assim, tipo. Fofo. Pra você também. Que esse 2021 foi um ano selvagem e que eu espero que 2022 não seja pior que 2020. Estamos todos torcendo para que 2022 não seja o 2020 Extra Plus Pro. Durante muito tempo, pensei que nunca pudesse dizer isso sobre alguém, mas graças a você eu posso. Você é minha best friend. Não vou me alongar mais, senão eu choro de novo. Abraços altos. Um pouco mais altos agora. Ei, abraços. Eu sou meio baixinho, então. Você é uma das pessoas que eu mais quero ver bem, porque você faz me sentir à vontade com o mundo fã. Espero que um dia poder comprar uma comissão sua e continuar apoiando seu trabalho. Admiro você. Obrigada. Vai ser bem legal desenhar pra você. Olá, Kyoki. Eu fiz um desenho seu. Adoraria mandar pra você. Como eu poderia mandar? Smart Wolf, com muito carinho. Então, eu recebo fanarts. Pode ser em qualquer rede social. E pode ser por e-mail também. Eu tenho uma página de contato, daiane.com/contato. Pode me mandar de qualquer forma ali. Eu vou responder em algum das redes sociais ou no e-mail, pode mandar mensagem, enfim. Eu vou adorar receber. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom giorno, bom pomeriggio e buona notte. Você parece ser uma pessoa bem legal, mas nunca interagi mesmo seguindo várias mesas. Enfim, espero que 2022 seja bom para ti. Boa noite. Para você também. Quando se está na escuridão, você apenas afunda mais nela. Mantenha a luz brilhando. Poético. Mantenha a luz brilhando. Tata, eu tô com pisca-pisca no colo.
É, a minha nova tática de iluminação. Eu não sei se vai dar certo, mas enfim, tô aqui testando. Pô, fica tranquilo que tá no automático pra ficar ligado. E não vai apagar. De boas. Apagar não. Você é legal. Yay! Que próximo? Uma mensagem de cabeça para baixo. Ok. Você sabia que uma a cada duas pessoas fez um esforço para ler isso e descobrir que não tinha nada para útil de útil? Apenas alguém Ah, eu sei que tem um conversor pra isso, mas não tô a fim de ir lá. Apenas alguém querendo fazer você parecer. Não, perder tempo. Tenha um bom dia. Ok, eu consegui ler. E aí? Última página! Tenho que assumir. Pensava que você era uma adolescente. Eu sou uma eterna criança. Qual foi seu último crush, Fern, no momento que você leu essa mensagem? O meu único Fern. Crush, Fern. É o Léo, né? Eu só tenho ele de crush. Eu só tinha ele e continuo tendo só ele. Acho que seria interessante você começar a prestar atenção nos grupos e perfis Furs maiores de idade que interagem com outros Furs menores de idade. Sempre vejo você defendendo a comunidade furry, mas nunca puxando a orelha dos mesmos. Eu saí da comunidade por ver muitos casos de pedofilia sendo romantizada dentro dessa mesma. Então, eu na verdade, tento puxar a orelha, na verdade, de alguns, mas é meio triste porque automaticamente quase todo artista, quando ele chega a um certo nível de popularidade, ele vira nosso safe work. Eu provavelmente sou um dos últimos que sobraram que não desenha nosso work. E é lamentável, mas eu imagino que tenha motivos como dinheiro sobre isso. Então, é a forma que eles têm para ganhar um dinheiro com trabalho. Então, não. Só que mesmo assim, talvez essa interação entre essas pessoas de idades diferentes seja um pouco complicado. É muito difícil realmente definir o que tá funcionando, o que não pode, o que pode. É muito complicado. E eu falaria pra ver com os pais, mas às vezes os pais também não sabem o que fazer. E eles tendem a dizer que tudo não pode, tudo vai ser proibido, o que pode acarretar numa situação pior ainda, porque a pessoa vai começar a fazer as coisas sem falar e pode acabar se metendo numa encrenca e não falar nada por vergonha ou medo e enfim. Eu sinto muito que você tenha visto essa parte da Feno, mas a gente faz o que pode para conseguir tirar esse tipo de conteúdo daqui. Não tô falando de nosso safe work, mas é de nosso safe work que não pode mesmo. Até em meio nosso safe work, tem certas coisas que simplesmente não podem, não devem, não deveriam, não, enfim. Não pode, mas é difícil. Então, essa próxima mensagem, ela é enorme. É a maior desse ano e na verdade, ela é uma cópia de uma mesma mensagem do ano passado. A pessoa simplesmente copiou e colou, mudou uma outra coisa lá, mas não muita coisa. E assim, eu não vou ler tudo de novo, porque eu já dei um react dela. E assim, se você mandar de novo o ano que vem, quer dizer, esse ano é né, 2022,
Eu vou abrir mensagens mais uma vez no final do ano. Se você mandar isso de novo, eu vou marcar como spam. Eu não vou aceitar sua mensagem. Porque, tipo, é só um hate atrás do outro. E eu já respondi tudo e eu não vou responder de novo. Enfim, eu já dei até tempo demais para você sobre isso. Mandar outro comentário só para perguntar: pão com batata ou batata com pão? Então, eu prefiro pão com batata. Porém, eu não colocaria pão dentro de uma batata, mas se for muito recheio de batata, ao ponto da batata ser mais que o pão, eu acho que é válido também. É, eu gosto de pão com purê de batata, é gostoso. Olá, Lorde das Pitaias. Só vou te dizer umas coisinhas. Você me deu inspiração para voltar a desenhar. Aprofundei mais na comunidade furry pelo seu canalzinho. De novo, a pessoa chama meu canal de canalzinho. Não concordo nem um pouco com suas opiniões políticas. Na real, pare de falar de políticas, coisas polêmicas, tretas, essas coisas são uma perda de tempo e desviam seu foco, que é arte. Observação: afinal, não te sigo pelas suas opiniões e sim pelos desenhos fofinhos. Um dia, quem sabe, eu revelo minha identidade. Você é uma gatinha muito fofinha, muitas pitaias para você em 2022. E aí, pitaia? Pitaia. Então, como eu disse, meu foco é arte, realmente. É difícil você sair do meio de arte. Você não é um artista, tipo, num país assim que a arte anda independente. Eu nem sei se esse país existe. Então, não tem como você desprender a arte de uma pessoa que realmente é ativa na arte. Não, não dá. Se você vê outros artistas que não falam nada sobre política, então, eles preferem simplesmente não dizer, mas eu tenho essa opção. Mas e se eu falasse coisas que você concorda, você reclamaria? Assim, como eu disse antes, eu não me importo da pessoa tenha ideias diferentes da minha. Mas se em pleno 2022 e você ainda não sabe, caiu a ficha, eu não sei se você tá bem da cabeça, não. Só uma dica, tá? Estou entediada, então vim aqui. Não quero ofender nem nada, só quero achar algo para me distrair. Bom dia. Espero que tenha achado. Não escreveu quase nada. Oi, Dai, eu não tenho nada para falar, mas aqui eu amo muito você e quero que você cresça cada vez mais. E obrigada. Então, Daniele, meu nome não é Daniele. Você já foi uma pessoa muito legal, muito fofinha, desenha muito bem, mas eu percebi depois da sua mudança no dia em que você resolveu virar militante esquerdista. Aí eu passei a pegar nojo de você e também da turma do MBJ e todos da turma dele. Espero que um dia você mude seu pensamento, porque a própria Fendo não merece gente tóxica. Ok, vamos por parte? Então, militante esquerdista. Então, se eu fosse militante esquerdista, eu ia fazer a sua vida virar um inferno, desculpa. Eu posso ter ideias, algumas ideias voltadas à esquerda, né? Coisas básicas do tipo priorizar os direitos do trabalhador, priorizar que ninguém deve ficar sem casa, sem comida, sem saúde, sem educação. Coisas básicas. Isso é algumas ideias de esquerda. Mas eu não sou militante de esquerda. Eu não acordo pensando, nossa, hoje eu vou fazer um pessoal se converter à esquerda. Não, não. As pessoas têm que parar com essa ideia de que, tipo, só porque ela tem uma ideia de esquerda, não, ela é comunista. Não, gente, não, não é assim que funciona. Existem ideias. Calma. Tem ideias. São ideias, são planos, são objetivos. Mas não é assim. Só porque a pessoa tem uma ideia diferente da sua, ela não é militante. Ela não tá fazendo todo mundo virar a opinião. Se você quer viver num mundo onde todo mundo tem a mesma opinião que você, concorda com a mesma coisa que você, isso não é normal. Isso é doentio, sério. Então, não, eu não sou militante esquerdista. E a turma do MBJ, cara, tipo, talvez a gente concorde com as mesmas ideias, e então, mas o MBJ também não é um ativista esquerdo.
Sério, isso é ridículo. Mas enfim, não, ele não é, e nem eu. E, enfim, nós temos ideias semelhantes e você não deve gostar porque é contra o que você acredita. Mas a gente não cria conteúdo para fazer você mudar de ideia. A gente até talvez gostaria que você mudasse de ideia, mas a gente não vai fazer esse esforço inteiro para, né, mudar essa ideia. Então a gente não é ativista, não faz sentido ser. Eu conheço ativistas e eles trabalham muito, cara, muito mesmo. Então eu não me compararia a eles, com certeza não. E tipo, que você pegou nojo, não faz muito sentido. Eu não entendo onde que defender educação, moradia, comida e saúde, e isso é nojento, não faz sentido. Não faz sentido, cara. E outra coisa é considerar que uma pessoa que tem as ideias contrárias às suas seja uma pessoa tóxica. Isso não é uma pessoa tóxica. Uma pessoa tóxica é aquela que por si só já afeta as outras pessoas próximas dela. Então, é o tipo de comportamento que ela tem afeta negativamente as outras pessoas. O fato de eu ter uma ideia que, tipo, quer trazer ao mundo um ambiente que seja mais igual, igualitário e consideravelmente justo, né, para geral, isso não é uma coisa tóxica. Eu acredito que se você for contra isso, algum motivo bom deve ter, que eu não sei qual é, assim como você não entende o que eu quero dizer, mas não. Enfim. Ah, cara, eu só acho assim, tipo, você não precisa ser esquerdista ou socialista comunista, seja lá o que for, para você apoiar certas causas, entendeu? Você. Sabe, você ser contra o combate à fome não faz sentido nenhum. Então, enfim, não, isso não faz nem eu, nem MBJ tóxico, nem ativista e nem esquerdista. Enfim, temos ideias e a gente defende essas ideias assim como você deve defender alguma, seja lá qual for. Olá, antes de ler o resto do comentário, me responda uma coisa: você se considera uma pessoa legal? Ah, então, depende do que você quer dizer com legal. Eu acho. Eu sou uma pessoa legal do tipo, ah, cool, legal. É uma pessoa maneira, bacana. Sim, eu acho que eu sou uma pessoa legal. Mas se você considera legal do tipo, ah, essa pessoa é legal, do tipo, ela é boazinha, ela é gentil, ela. Não, eu não sou, não. Eu não sou legal. Eu não sou esse tipo de pessoa. Se tem uma coisa que eu não gosto, eu não gosto. Se tem uma coisa que eu não concordo, eu não concordo. Então, isso já faz de mim uma pessoa que não é tão legal. Porque para você ser uma pessoa legal com todo mundo, você tem que ser falso. E, né, não pode ter opiniões. Então, eu não sou assim, não tem como, esquece. Porque mesmo sabendo que ninguém é perfeito, né, eu preciso te falar uma coisa. Uma pessoa legal precisa respeitar todas as outras. Por mais que as opiniões dela sejam diferentes da sua, você não respeita ninguém que pensa levemente diferente da sua bolinha de mundinho. E isso faz de você uma pessoa tóxica. Se você quer mesmo ser uma pessoa fofa, que agrada a todos, você precisa respeitar todo mundo. Então, eu não corro atrás de gente pra mudar a ideia delas. Eu vou lá e falo alguma coisa que eu defendo e as pessoas que vêm atrás de mim. Então, não sou eu que tô sendo tóxico, né? E não, eu não quero ser uma pessoa que agrada a todos. Desculpa, eu não quero. Eu não acho que isso seja uma coisa boa. As pessoas têm que discordar de coisas. Não pode. Isso não é normal. Isso não é aceitável na minha concepção de vida. Não existe uma pessoa que você considera 100% exatamente exato daquele jeito. Não, eu gosto 100% dessa pessoa. Eu concordo 100% com ela. Não. Para mim, isso não existe. Ou você não conhece a pessoa direito, ou ela, a própria pessoa, não mostra o que ela é pra você. Então, não. Desculpa, eu não quero agradar todo mundo. Eu quero agradar aqueles que gostam de mim, enfim, só. E espero que continue gostando, mas, né? Acho que deu pra entender. Assim, questão de respeitar,
É, ok, eu respeito quem tem ideias diferentes, mas, né, como eu disse, ser contra o combate à fome não faz sentido nenhum. Então, ok. Você é um pouco hipócrita, sabia? Eu sou. Eu sou mesmo. Eu sou hipócrita. Fico um bom tempo reclamando da pandemia e falando que para não sair de casa e agora final de ano tá saindo com outra pessoa abraçando ela. Sim, e não. Na verdade, foi assim. Eu fiquei quase 2 anos sem sair de casa para coisas em gerais. Eu não vou ao shopping passear, sabe? Andar à toa, simplesmente olhar as lojas e comprar alguma coisa para comer. Eu não faço isso quase 2 anos. E eu não tenho feito formigas, eu não tenho saído com as pessoas, meus amigos, nem nada. E eu defendo, não é ainda momento de aglomerar. Eu não fui lugar nenhum aglomerado, exceto um ônibus. E olha que mesmo assim, eu fiz tudo possível para estar do jeito que deveria. Eu ando com a máscara, e na verdade duas máscaras eu uso o tempo inteiro, e eu tomei todas as vacinas que eu poderia tomar. Mas não é ainda motivo para aglomeração. Eu vou, eu distancio das pessoas na calçada, eu tento manter a minha linha distante de todo mundo, eu uso álcool em gel o tempo inteiro e eu, assim, evito encostar nas coisas. Sabe quando você entra numa loja e você simplesmente quer ler a embalagem das coisas? Não, nem isso eu estou fazendo. Eu chego no supermercado e só pego aquilo que eu vou levar. Eu nem mesmo vejo embalagens diferentes, coisa que eu gosto de fazer, porque eu sou designer. Eu gosto de ver a embalagem das coisas, que eu faço essas coisas. E nem isso eu tenho feito, porque isso ajuda a, enfim. Se você não conseguir entender quando eu falava para ficar em casa, você não vai conseguir entender agora por que que eu não fico em casa. Mas, desmistificando isso aí, na verdade, ano novo eu passei em casa, eu passei Natal e ano novo em casa, eu não saí, não fui para lugar nenhum, não fui para nenhuma festa, nem um churrasco, nem nada. Por minha escolha, eu não quis. E o único lugar que eu fui, diferente de médico e supermercado, coisas do tipo, e cortar o cabelo, foi visitar o Acapan, um unboxing que ele fez. E aí eu tirei fotos com ele e abracei ele com fotos e tudo, ok. Mas deixa eu te explicar. A gente se vacinou. A gente pegou distância esse tempo todo. A gente não tem nenhum sintoma. A gente usou máscara o tempo inteiro, inclusive usando fursuit. Enquanto a gente estava de fursuit, a gente estava de máscara. Então, a gente não teve, momento algum, uma aproximação, sabe? Do tipo, que você, eu não sei nem o que você tá pensando, eu não sei nem por que diabos eu preciso explicar isso. É tão óbvio, pelo amor de Deus, ciência básica. Então, a gente fez de tudo, sabe? Esse tempo todo. Não faz o menor sentido reclamar de um dia que eu fui visitar um amigo numa ocasião especial. Sendo que a gente estava em três pessoas, apenas três pessoas vacinadas, que tomam distância social, que lavam as mãos direitinho, que usam máscara, que fazem tudo certo. Qual é o problema? Sério, se você não faz nada disso, não faz nenhum dos critérios que deveria ser feito, não toma nenhuma medida, nenhum cuidado, nem nada, desculpa, você devia ficar em casa mesmo, trancado. É, o problema é seu, mas fica sozinho e quieto na sua casa. Então, não, beleza, gente. Eu saí de casa, sim. Eu saí, eu fui visitar o Acapan, abracei ele, sim, e eu fiz tudo que eu poderia ter feito. E eu não vejo nenhum problema nisso. Se você ainda não conseguiu entender, desculpa, não tem como te explicar de outra forma. Enfim, sério, eu já tentei explicar de todas as maneiras possíveis. Ai, meu pé. Ok, próximo. Boa tarde, espero que tenha um ótimo dia. Você soa
uma pessoa legal, porém se empenhe mais no seu trabalho e dê valor ao dinheiro que as pessoas dão pelo seu trabalho. Assim como você valoriza as pessoas, assuma compromisso até o final e se algo de errado, conserte ao invés de dizer que não há nada para fazer com isso. Eu não entendi direito essa mensagem. Parece que ela, sei lá, está reclamando de alguém que assume compromissos que não cumpre, algum tipo desse, mas eu realizei todas as commissions que eu peguei. Eu não tenho um cliente insatisfeito, então eu não sei o que essa pessoa tá falando. Mas enfim, o que que eu deveria dizer? Continue postando vídeos, são muito bons. E uma sugestão, fala mais coisas da fandom sobre, tipo, histórias, espécies. Sim, eu tenho algumas ideias para fazer, eu vou fazer. Esse ano ainda vai sair esses vídeos. Só tenho um pouquinho de paciência. Feliz ano novo, Daiane! Só queria te dizer que você é, sem dúvida, a pessoa mais corajosa que já vi. Mesmo muitas vezes sendo contrariada, você nunca teve vergonha de dar sua opinião e de falar o que você sente. Acho que você é uma das pessoas que mais lutam para trazer respeito para a comunidade furry atualmente. Sei que você já sofreu e sofre bastante hate às vezes, mas sua alegria e seu carisma superam isso da forma mais bonita e divertida possível. Eu realmente admiro isso. Nha! Obrigada. Então, é para isso que eu sou eu. Vira o disco, criatura. Chega desse papo de pitaia no chats. Parece que tem demência. Só tipo. Recentemente eu tenho visitado o Telegram. Eu tenho participado de chats no Telegram. E. Sim, eu falo de pitaia. Eu não vejo problema de falar sobre pitaia, mas eu falo sobre arte, falo sobre jogos, falo sobre filmes, falo sobre várias coisas, inclusive pitaia. Qual o problema de falar sobre pitaia? Não sei. O Madiro fala de morangos. Kiwi fala de kiwis e Pineapple fala de abacaxis e o Crash fala de pizza. E por que eu não posso falar de pitaia? Talvez seja porque as pessoas veem pitaia e lembram de mim, me mandam foto e lembram de mim e desenham pitaias porque lembram de mim. E você tem ciúme. É só isso que dá para perceber, porque eu não vou deixar de falar de pitaia. Porque você não gosta. Tipo, o problema é seu, não é meu, não. E tipo, você pergunta, fala que parece demência, mas tipo, é que parece que tem demência. Eu não tenho nenhum diagnóstico de demência, mas e se eu tivesse? Você tem orgulho disso? Você disse para alguém que tem demência que ela tem demência. Você se orgulha disso? Não, não. Meus parabéns? Uau! Sério, eu detesto esse tipo de ofensa. Porque isso prova como você é ridículo. Se quer chamar a atenção dos outros, coloca uma pitaia no pescoço e cria um chat particular só para você falar disso. Então, eu tenho uma pitaia no pescoço. Aqui, ó. E você viu? Tá bem aqui, ó. Tá bem aqui. Mas não, eu não vou fazer um chat. Na verdade, muita gente me pede para fazer um canal, um Telegram ou um servidor no Discord, mas eu não quero ter esse trabalho, sabe? Então eu vou ficar por aí falando de pitaia. Não vejo nenhum problema nisso. Ninguém aguenta mais você poluindo conversas com as suas besteiras. Depois reclama e fica fazendo drama com prints na internet porque te expulsam dos grupos. Cai na real, já passou da hora. PS, fursuit feia pra cacete. É a vergonha da fenda. Ah, essa pessoa tem inveja de mim, muito. Sabe, eu gosto muito da minha fursuit, não fui eu que fiz, foi um outro artista e eu valorizo muito o trabalho dela. Eu não entendo por que falar mal da fursuit de alguém sabe, para rebaixar a pessoa, não. Eu não ligo muito pra pessoa dizer essas coisas pra mim, porque eu meio que não tô nem aí pra ela, mas eu fico pensando nas outras pessoas que ela deve dizer o mesmo, sabe? Humilhar alguém por causa da fursuit, que ridículo. Humilhar alguém por causa da roupa que ela tá vestindo. Você nunca viu Chaves, não? Acabou a bateria do meu notebook. Ah, eu já volto. Tá acabando, tá acabando. Calma aí. Já volto. Sai de mim, pisca-pica.
Fica aí. I'm back. Still got the moves. I'm back. To save every one of you. Ah. Here we go. O próximo comentário é falando que eu sou muito chata. Eu sei. Eu sei que eu sou. Mas... Ah, eu sou insistente um pouco. Eu não desisto fácil. É. Pra quem não gosta de mim, não gosta das coisas que eu faço e tem inveja com uma pessoa do outro comentário. Realmente, eu devo ser muito, muito, assim, incomparavelmente chata. Mas eu... o que é que essas pessoas esperam que eu fale depois de me dizerem essas coisas? Não sei. Próximo. Obrigado pelo ano animado e artístico, gatinho Pitai. De nada. Cadê meu Pitai? Cadê meu Pitai? Ah, tá aqui. Ei. O próximo comentário é... caracteres difíceis... de asterisco, asterisco, asterisco para Daiane Schultz. Você foi convidada para participar de nossos jogos divertidos e seguros. O vencedor ganhará um e vários zeros dólares. Eu sou de humanas, eu não faço a menor ideia de que número é esse. está dentro? Se não quiser jogar, nós temos a opção de guarda, funcionário e supervisor. A sua presença não é obrigatória. Ligue para asterisco, asterisco, asterisco e preencha o formulário. Isso me lembra muito Five Nights at Freddy's. Eu não sei se essa é a referência. E logo depois tem outra mensagem de anônimo para Kyoki. Olá, detectamos uma atividade estranha na sua conta do Kyotech. Os atos são muitos downloads, data breach e outros. Se você está fazendo isso, ignore. Se não, acesse link error para ativar o módulo segurança. Criativo. Eu não sei, enfim. Legal, mas... ok. E acabou. Essas foram as mensagens de 2021. Meu Deus, gravei por mais de uma hora. Eu quero lanche, pitai. Eu quero muitos pitais agora. Obrigada a todo mundo que participou. Até o pessoal negativo ali. Que... enfim. Esse povo é muito engraçado. Eu agradeço muito. E obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. E Feliz Natal pra todo mundo, Feliz Ano Novo, Feliz 2022. Quem precisar de alguma coisa pode me mandar mensagem. E me sigam nas redes sociais, pra gente poder falar de pitaias e tal. Espero que tenham gostado desse vídeo e se divertido. E eu farei de novo, 2022, no final do ano, em dezembro, eu faço um formulário de novo pra vocês participarem. E... se quiserem falar alguma coisa, podem mandar mensagem ou comentei no vídeo. E se não tiver desabilitado, né? Porque o YouTube tá com esse bug de novo. É um saco isso. Eu posto vídeo e aí tá lá bonitinho os comentários. E aí do nada ele coloca desativar comentários. Do nada! E eu coloco ativar de novo e depois de alguns minutos ele... Do nada! De novo! Tira os meus comentários. Ah, é um saco. Eu não sei qual é o problema do YouTube. Então tchau, gente. Até a próxima. Tchau. Beijinhos e abraços. Nham, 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 nham. E pitaias.